Não é fácil não, viu? Levantar de manhã aqui. Como ontem eu postei aqui um vídeo pra vocês. O sol nascendo, né? Eu resolvi mostrar pra vocês agora o sol já nascido. O sol já. Olha isso, gente. Lá tá o sol. Será que dá para ver? Isso. E olha aquela claridade. Aquele fundo que eu mostrei ontem, olha lá. Agora aqui já está mais escurinho um pouquinho por causa da sombra das árvores. Mas volta a ser. Vou mais na frente um pouquinho agora para mostrar para vocês. Aqui na sombra. A grama molhadinha. Que delícia, gente. Olha aí. E vamos que vamos, mais um dia. Olha lá, olha aí, tem gente cantando, ó. Bom dia, tá dando bom dia pra nós. Mais dois aqui, ó, ó. Aí. Olha a natureza, ó. Dá meu bangalôzinho pra eu descansar de vez em quando. Gente dormindo ali no chão pegando o sol. É, adoro um solzinho. Bronzeando. E mais uma vez aqui um pedacinho para vocês curtirem. Eu adoro esse fundo aqui, ó. Ó. Lá na frente o pasto. E lá no fundo o lago, ó. Olha que delícia. Sejam bem-vindos. Aí o amor. E aqui é a parte boa, né? Olha lá meu parceiro, andar. Cuidando da piscina. Campinho de futebol lá no fundo pra gente jogar uma bola de vez em quando. As pernas de pau jogar. E ali é a melhor parte da fazenda. Onde rola o churrasco, onde rola as cantorias. Enfim. Aqui o fundo da fazenda. Eu adoro esse lado aqui também, ó. Olha isso. Tem lugar melhor no mundo, gente? Não tem. Aqui não. Agora eu vou me recolher. Dormir mais um pouquinho, né? Eu mostrei pra vocês mais um pouquinho do amanhecer aqui na Eu Amor. Sejam bem-vindos.